nasci em Francisco Santos, cresci acreditando que cárie era como resfriado. Todo mundo, alguma vez, ia passar por essa experiência na vida. Fiz mestrado, graduação em odontologia na Universidade Federal do Piauí. E a maior parte das minhas atividades foram na área de odontopediatria. Então, eu pude observar que a cárie não necessitaria daqueles esforços faraônicos para que a criança não tivesse essa experiência. Pelo contrário, dependia apenas de ações direcionadas, de um mínimo de orientação, de educação em saúde bucal. A cárie dentária, ela é a doença crônica mais prevalente na infância. Crianças com cárie sofrem episódios sucessivos de dor, de infecção, se não tratadas, que pode se disseminar por todo o corpo. Sofrem questões de problemas de alimentação, problemas no sono, problemas que impactam negativamente na qualidade de vida tanto da criança como de suas famílias. O projeto chegou através da agente de saúde, que através das visitas que ela já fazia ao Felipe, que tinha o conhecimento que ele precisava de ir ao dentista e que eu já tinha tentado algumas vezes, mas não tinha tido muito sucesso. A base do projeto é educativa e preventiva. Nós temos uma tarde da semana direcionada para os atendimentos preventivos, em que é focada na manutenção de saúde bucal. A gente agenda os pais para os atendimentos e requer que eles venham o mais precocemente possível para os atendimentos, de 0 a 5 anos de idade na consulta inicial. Se a criança se encontra numa situação de saúde bucal, a gente faz de tudo para manter essa situação através de visitas periódicas. Ou seja, a criança chegou saudável, retorna trimestralmente para os atendimentos, de modo que se mantenha com a saúde ou então, se doente, que isso seja detectado em estados mais precoces. Se a criança se encontra doente, já com cárie ou outra doença bucal instalada, ela passa por uma etapa de tratamento inicialmente e só depois retorna para o programa de consultas trimestrais. Durante o atendimento clínico, basicamente nós fazemos preenchimento de fichas, com todas as informações individuais da criança, odontograma para registrar como está a situação de saúde bucal delas, e é o momento em que nós sentamos com a família, com o pai, com a mãe, com a criança. É o momento de orientar, é o momento de motivar, é o momento da gente fazer escovação supervisionada, aplicação de flúor, ver como está a situação de saúde bucal. Isso na parte preventiva. Em outro momento na UBS, é feito o tratamento propriamente dito. São agendados os momentos em que é feito o tratamento clínico convencional. A gente foi, fez o reparo e houve também uma reeducação. Ele não escova sozinho, às vezes ele até quer, eu deixo ele ajudar um pouco. Outra grande vantagem que a gente tem com o projeto é essa questão da aproximação, da afetividade, do vínculo, do acolhimento que a gente proporciona. O ambiente da unidade básica de saúde se torna um ambiente comum para as crianças. O profissional dentista, que historicamente é um profissional que é associado ao medo do consultório, as crianças começam a se adaptar com esse ambiente desde cedo. Quando nós vamos até as escolas, o objetivo é intensificar as consultas, primeiras consultas e de retorno. E também aproximar a criança do profissional e quando chegarem na unidade básica, eles entenderem que aquele profissional é o elo que vai tornar o ambiente da atenção básica tão confortável quanto eles se sentem na escola. Nós também doamos kits de higiene bucal, realizamos aplicação de flúor, escovação supervisionada, atividades educativas mais diversas, palestras, desenhos para eles pintarem, rodas de conversa. E a parte da assistência social, nós temos uma parceria com um grupo de convivência, que é o Pequeno Cidadão, onde crianças que encontram-se em situação de vulnerabilidade social, a gente traz esse acompanhamento lá também, de modo que os professores, os orientadores sociais nos ajudam nesse processo de identificar crianças que ainda não participaram, direcionar para o projeto, identificar crianças que já estão com cárie e incluí-las dentro do programa. Esse projeto teve repercussão na cidade inteira. Então é uma cultura que vai mudar. As pessoas vão pensar mais na prevenção. Houve uma mudança nos hábitos da família como um todo. A gente hoje reflete, mas por que esperar a cárie chegar? Então, cuidando do Felipe, todos nós aprendemos um pouco.